Olá, amigos, tudo bem? Tudo bom, pessoal? Já tava com saudade de vocês, hein? Bem-vindos ao Viagem Comigo, o meu, o seu, o nosso programa de viagens e turismo aqui na TV Novo Tempo, onde toda semana levamos você a conhecer um lugar diferente nesse planeta. E hoje vamos levar você a conhecer um lugar diferente de uma maneira diferente. É isso mesmo. Nós vamos viajar para o sul da América do Sul, para aquela região que se chama Patagônia, né? Patagônia, mostra aí, olha que Patagônia, bonito, tá aqui, é tá isso vendo? Mesmo. Nós vamos embarcar em um cruzeiro, olha que chique, hein, gente? Em Ushuaia, aquela última cidade do mundo, do lado argentino, e vamos viajar até Punta Arenas, uma das últimas cidades do lado chileno. Vamos da última para última. Exatamente, a gente vai fazer uma viagem de aventura, um cruzeiro de aventura pelos fiordes patagônicos. Deixa eu explicar para você. Existem muitos tipos de cruzeiro, né? A gente fala em cruzeiro, a gente associa com Caribe, com Mar Azul, com praias, coqueiros, tal, lugares quentes. Mas nem todo cruzeiro vai para lugar quente. Existem cruzeiros para a Antártida, para o Ártico, para o Hemisfério Norte, para o Canadá. E esse cruzeiro vai para a Patagônia. E também esse cruzeiro, o Cruzeiro Australis, esse cruzeiro que nós estamos falando, ele não é também um cruzeiro muito grande. A maioria desses cruzeiros de entretenimento, eles têm 2 mil, 3 mil, 4 mil passageiros a bordo. Esses cruzeiros de aventura, eles têm 150, 200, 150 pessoas. A atenção é muito maior ao passageiro e o foco não é a diversão. O foco é conhecer a natureza, por isso que chama-se cruzeiro de aventura. Então, olha, eu já tô com vontade de viajar, eu acredito que vocês também estão. Vamos pro Cruzeiro Australis? Vamos embarcar? Vamos. Gosta de viajar, então? Viaje comigo! Aqui vamos nós! Tchau, pessoal! Test drive na cama! Resistiu! O Cruzeiro Australis faz navegações no extremo sul do continente americano, visitando o Canal de Beagle, o Estreito de Magalhães e muitos fiordes adjacentes. Nesta viagem, vamos fazer a rota de 5 dias entre Ushuaia, na Argentina, e Punta Arenas, no Chile. Finalmente o dia chegou, estamos partindo rumo a Cabo de Hornos. Nós vamos agora jantar, porque ninguém é de ferro e está muito frio aqui fora. E depois nós vamos dormir, porque amanhã nós já estamos em Cabo de Hornos. E você vai junto comigo. Então, bom jantar e boa noite. Tudo junto. Tchau. Bom dia, pessoal, tudo bem? Olá, bom dia! Ó, nós já estamos aqui prontos, no deck todo mundo já com seu colete salva-vida. O dia está amanhecendo lá fora e nós vamos começar a nossa primeira aventura, que é visitar o Cabo de Hornos, ou Cabo Horns. Vamos ver se a gente vai conseguir desembarcar hoje. Depende muito do tempo, depende do vento, das ondas, de tudo. Vamos ver se a gente dá sorte, né? Vamos lá!
Cabo de Hornos é o ponto mais austral do nosso continente e lendário entre os navegadores de todo o mundo. Para conhecê-lo, vamos desembarcar nesses botes semi-rígidos que nos levarão até o pier da ilha. Conseguimos desembarcar aqui no Cabo de Hornos, eu estou muito feliz porque é a quarta vez que eu venho para cá e é a primeira vez que eu consigo desembarcar. Vou explicar por quê. Esse lugar tem um clima muito extremo, então você precisa ter o tipo do dia perfeito para desembarcar. Não pode ter muito vento, não pode ter muita onda e hoje não temos nem onda forte, só um pouquinho de onda ali e o vento praticamente não existe. A temperatura está 8 graus, que é praticamente um verão aqui no Cabo de Hornos. Então estou muito feliz. Agora é só subir essa escada aqui, caminhar um pouquinho e nós chegamos lá em cima no monumento. Vamos lá. E é bom ter vocês aqui comigo também. Muito legal. Vamos lá. Pessoal, nós estamos aqui no Monumento de Cabo de Hornos. Esse não é o ponto mais alto da ilha. O ponto mais alto da ilha é aquele pico lá, ó, ali, 420 e poucos metros. O mar aqui é muito bravo. Aqui começa o Estreito de Drake, o mar mais perigoso que existe na Terra, com ondas de 40, 50, 60 metros. O próprio Cabo Horn, ele tem um histórico de naufrágios muito grande, porque é um lugar muito difícil de se atravessar. Foram mais de 10 mil marinheiros que morreram nesse lugar. Tem até um memorial ali do lado para esses marinheiros. Quer dizer, é um lugar extremo, mas um lugar importante. Se você tiver a oportunidade, venha até aqui, porque é um daqueles pontos da Terra que você precisa conhecer. Então, quer conhecer o Cabo Horn? Viaje comigo! Ventus Australis é um navio de cruzeiro diferenciado, construído para enfrentar as intempéries da Patagônia e dar conforto a seus 210 passageiros. Para conhecer melhor esse navio, fui primeiro até a Casa das Máquinas, ver se tudo estava funcionando direitinho. Depois, fui até a Ponte de Comando, conhecer o comandante e a equipe que o auxilia a comandar esse navio. O Australis é um navio moderno, tem menos de 2 anos de construção. Os equipamentos mais modernos estão aqui, mas eu acho que o mais importante equipamento aqui da Ponte de Comando é esse aqui, ó. A máquina de café. Assim ninguém dorme. Que meus amigos, os invitamos a vir aqui em Cruzeiros Australis a disfrutar de uma maravilhosa aventura na zona mais austral do mundo, na Patagônia. Eu sei que lo van a disfrutar. Viaje comigo! As 100 cabines são bem amplas e possuem janelas generosas. Além disso, o navio oferece restaurante, bar, decks de observação e vários lounges. Olha como esse pássaro surfa atrás do navio. Ele aproveita a corrente de vento deixada pelo movimento do navio e fica brincando aqui na popa. Muito legal. Todos os dias, os guias especializados apresentam palestras e filmes sobre a história do lugar e explicam sobre a vida dos animais que iremos encontrar durante a viagem. Como é um navio de expedição, todos os dias são realizados 2 desembarques, um pela manhã e outro à tarde. Assim, podemos ver de perto toda a beleza da região. Mais uma parada, dessa vez na Baía Ulaia, essa baía que tem aqui. Esse lugar aqui, essa baía, ela é muito importante porque aqui viviam os Yamanas ou Yaganas.
é uma etnia que viveu aqui desde antes da época de Cristo, nos canais da Terra do Fogo. Eles viviam principalmente em canoas e ficavam muito pouco em terra. E quando ficavam em terra, ficavam em lugares como esse plano, onde tinham acesso rápido ao mar. Isso era importante porque eles consumiam principalmente peixes, mariscos e lobos marinhos. O lobo eles usavam para comer e a gordura do lobo eles passavam sobre a pele para se proteger do frio. Eles viviam nus, é isso mesmo, peladinhos, nesse frio abaixo de zero. E com a gordura do lobo eles sobreviviam bem. Como se descobriu tudo isso? Por causa de pesquisas, algumas histórias trazidas pelos ingleses e de montes como esse aqui, que são sambaquis. Esse monte é de conchas, conchas que sobraram, como se fosse uma lixeira dos Yamanas. E aqui eles jogavam tudo que não servia para ele. Então tinha conchas, tinham parte de esqueletos, tinham ferramentas líticas que eles usavam. E através desses sambaquis eles descobriram muito sobre os Yamanas. Mas os Yamanas já foram extintos, mas a história deles pode ser contada nesse lugar. Que legal! Esta é uma réplica de uma cabana Yagã. Dá para imaginar morar pelado numa cabana dessas? Os botes estão sendo recolhidos porque o nosso primeiro dia aqui nos canais da Terra do Fogo acabou. Agora é jantar, dormir, porque amanhã um novo dia nos espera. E aí, pessoal, tão gostando da nossa viagem pela Patagônia Austral? Realmente não é um cruzeiro convencional. Não é, mas é muito bom. Eu já gosto de cruzeiro. Agora, cruzeiro assim, contato com a natureza, que você desce, vai lá pertinho das coisas. Nossa, eu adoro. É bom demais, mas né? É muito bom. E, pessoal, nós vamos para um rápido intervalo, mas depois dos comerciais, tem mais Patagônia Austral. Nossa viagem de cruzeiro não acabou, não. E eu quero fazer um convite para você, que é visitar o nosso site, o viagemcomigo.tour.br. Lá tem dicas de viagem, tem todos os nossos vídeos e também o nosso blog lá para você ficar por dentro do que está acontecendo no nosso programa. Então não saia daí, que a gente volta já já. Falei para vocês que era rapidinho o intervalo, é muito rápido mesmo. É, nós já estamos aqui prontos para embarcar novamente no cruzeiro e continuar a nossa viagem pelos canais da Patagônia ou canais da Terra do Fogo, né? É isso mesmo. E já que você fez essa viagem, conta para mim um pouquinho mais os detalhes desse cruzeiro que é bem diferente, é um cruzeiro de aventura e que acontece lá na Patagônia Austral. Como é que ele é? Bom, vocês estão vendo que o cruzeiro é bem confortável, né? Ele tem quartos amplos, janelas assim generosas, né? Você tem restaurante, você tem o bar lá em cima, lounges para você ficar observando. Se você não quer sair lá fora, quer ficar protegido do frio, você fica dentro observando. E é interessante também, porque duas vezes por dia, fiz assim duas vezes por dia, virou quatro, né? Duas vezes por dia, você tem um desembarque. Então você desce nos botes rígidos, daquela maneira que vocês viram no vídeo, vão ver agora adiante, e você vai conhecer um glaciar, uma colônia de lobos marinhos, uma colônia de pinguins, um lugar histórico, e você caminha, vai com o guia explica o que aconteceu ali. Então você chega bem perto de lugares que você normalmente não conseguiria chegar. Outra coisa interessante é que a bordo, ao invés de ter show de malabarista, essas coisas que tem cruzeiro, você tem palestras sobre o que você vai ver, sobre os animais da região, você tem vídeos de aventureiros que percorreram aquele lugar, enfim, é um cruzeiro onde você aprende muito sobre lugares extremamente diferentes. Então, além de você se divertir, viajar, você sai com uma bagagem cultural e de conhecimento muito maior do que você chegou. Exatamente. Que bacana. É bem bacana, e eu gostaria que vocês continuassem viajando conosco e aprendendo um pouquinho sobre esse lugar maravilhoso. Então, vamos lá? Vamos para a Patagônia Austral? Viaje comigo!
bom dia, como vai sua tia? Olha, uma coisa muito boa de viajar de cruzeiro é isso aqui, ó. Enquanto você dorme, ele navega. E nós já acordamos num lugar completamente diferente, cercado de glaciares. Olha que coisa linda! Vermelho nos esperando? Que chique! Bem-vindos ao Glaciar Pia! Desembarcamos aqui na frente do Glaciar Pia. Olha que glaciar lindo! Todo azul branco, né? Na verdade ele é branco, mas a ilusão de ótica parece que ele é azul. É muito legal estar aqui, é muito legal estar assim, perto dessa parede de gelo. Vale a pena fazer esse tour, vem aqui. Olha o tamanho daquela cachoeira. Essa região é caracterizada pelos fiordes, olha. Canais formados pelos glaciares com paredes de rocha bem abruptas que sobem centenas de metros. E normalmente lá em cima existem glaciares. Ó, tem um aqui, tem outro lá atrás, no vale, tem outro lá naquele pico. Tem logicamente um aqui na frente, tem mais um aqui em cima. E o que impressiona é o tamanho dessas cascatas que descem no glaciar. Uma mais linda que a outra. É encantador esse lugar. Quem não quer ficar no frio aqui fora, fica ali, ó, na janelinha ali dentro, tranquilo, confortável, quentinho. Eu prefiro aqui, ó, de frente para o glaciar. Bom dia, bom dia, bom dia! Olha que amanhecer, que céu lindo! O dia promete, dá uma olhada. Olha onde nós chegamos, no Glaciar Condor. Olha que coisa linda. Olha a cascata saindo de dentro do glaciar. Lugares mais bonitos que eu já vi. Lindo. Este é o Glaciar Áquila, o último que veremos nesta viagem. Nosso último glaciar dessa viagem está cercado por uma floresta de coiwe, essa árvore típica da Patagônia. E ele está bem ali, é o Glaciar Áquila. Toda essa água, esse lago, esse rio, saem da água do derretimento daquele glaciar, o que é normal. Os glaciares aqui da Terra do Fogo, da Patagônia, são glaciares que estão numa temperatura próxima de zero. Então existe muita água que derrete do glaciar, e essa água é que ajuda o glaciar a se movimentar. Os glaciares aqui podem andar 1 metro, 2 metros por dia. É muita água que sai debaixo dele. É
É um glaciar muito bonito, muito bacana, mas está começando a chover e chuva aqui quer dizer frio. E eu não quero passar frio. Então eu vou voltar para o barco para passar essa última noite e amanhã a gente tem nosso último passeio. Vou deixar vocês aqui olhando um pouquinho desse glaciar maravilhoso. Até amanhã! Nosso último dia amanheceu lindo, um pouquinho de vento, como é comum na Patagônia. Nós vamos desembarcar agora para conhecer nosso último destino nessa viagem, a Ilha Magdalena. Vamos conhecer os pinguins de Magalhães. Chegamos aqui finalmente à Ilha Magdalena, uma das maiores colônias de pinguins aqui da região de Magalhães, no sul do Chile. É um lugar que durante a temporada chega a abrigar mais de 90 mil pinguins. É isso mesmo, 90 mil pinguins. Nós estamos no final da temporada. Existem ainda muitos pinguins, cerca de 3, 4 mil pinguins aqui. Você pode ver alguns aqui na praia, se banhando. Mas é uma experiência muito legal, porque aqui você literalmente pode caminhar no meio dos pinguins. Na verdade, você caminha pela trilha e os pinguins caminham perto de você. É o contrário aqui que funciona. Eles são os donos da ilha e nós, os visitantes. E aí, gostou de navegar conosco pelos canais da Terra do Fogo? Gostaram dos pinguins, do Cabo Horn? O que você achou? Gostou? Olha, eu adorei, achei essa viagem fantástica. E se você gostou e quer fazer algum comentário, eu quero convidar vocês aí para visitar o nosso Instagram, o nosso Facebook, o nosso canal lá no YouTube. Faça seu comentário do que você achou dessa viagem, do que você achou do vídeo que você está vendo. Vai ser muito bacana conversar com você. Olha, e não se esqueça que nós, de vez em quando, viajamos com os grupos Viaje Comigo. É verdade. Nós vamos com grupos, com pessoas, para gravar programas em diversos lugares do mundo, né? Nós viajamos o ano passado, esse ano tem viagens marcadas, e seria um prazer ter você em nossa companhia. Para saber como viajar com o Viaje Comigo, é só entrar no nosso site www.viajecomigo.tour.br, viajecomigo.tour.br. Lá tem todas as informações e você vai poder rever o programa dessa semana, da semana passada e saber o que vem por aí. Para falar nisso, o que vem por aí? Qual é a viagem da semana que vem? Ah, vocês querem ver? Quer ver? Eu quero. Então dá uma olhada no que vem por aí. Esse aqui é o rio Ventisqueiro, porque toda essa água vem do glaciar que fica lá em cima. Olha esse teto aqui. Mas não pensa que vão ficar aqui fora não. Nós vamos lá para dentro. Bacana, hein? Gostou? Bacana, hein? Olha, vai ser maravilhoso o programa da semana que vem. Então nós já temos um encontro marcado com você, com esse pessoal aqui também, todo mundo, não é verdade? É verdade. Com todo mundo, o Viaje Comigo está no mesmo horário na semana que vem aqui na TV Novo Tempo, aguardando a sua companhia. Não esqueça de anotar os horários aqui embaixo para não perder nenhuma das nossas reprises. É, e olha, não desliga a TV, porque daqui a pouco, depois do Viaje Comigo, tem um programa da TV Novo Tempo, ó. Show de bola para você assistir. E não se esqueça, nunca, se você gosta de viajar, viaje comigo! Tem que passar a realidade do local, do vento, da chuva, do monte de gente que tem em volta da gente. É, ó, eu não tô sozinho aqui não. Olha lá.
Tem que passar a realidade. Tá chovendo forte agora. Tá ventando só um pouquinho, como vocês podem ver. Os navios estão um pouco inclinados, só um pouco inclinados. Volta. Ufa, essa foi por pouco, hein? Saudações da Patagônia. Se você quiser viajar no fim do mundo, viaje comigo.